amores, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo aqui pro nosso canal. Então, meus amores, hoje é segunda-feira, tá? Eu já comecei a organizar a casa, gente, ignora meu cabelo, já tá na época da progressiva de novo. Eu tô pra marcar, mas acaba que eu tenho que ter todo um esquema, né? Porque muitas horas, o cabelo é grande, aí eu perco uma tarde inteira. Perco não, né? Mas eu fico uma tarde inteira lá no salão. Então, eu tenho que organizar com a minha mãe pra deixar a Raíssa com ela depois da escola, com todo aquele esquema. Tá chegando aqui, gente. Oi, amor. Oi. Aí, o que acontece? Tô dando uma organizada na casa. Quer aparecer, gente. Tá pulando aqui, ó. Vai falar com as titias? Ai, que pesada, gente. Não tô aguentando mais, não. Fala com as titias. Oi. Oi, titias. Tá falando baixinho por quê? Aí, gente, deixa eu segurar assim, que menina, ela é magra, mas é uma magra que pesa demais. Aí, acontece, tô ajeitando a casa, né, porque final de semana, né, ontem eu dei uma ajeitada boa, mas sempre bagunça, né? Porque sábado não consegui fazer nada, mostrei no vlog pra vocês, né, que eu passei da hora que eu cheguei do mercado até 7h30 da noite em volta com foto da Yasmin pra no final, gente. Perdemos mesmo, não teve como recuperar, vamos ter que montar... Para, filha! Vamos ter que montar o álbum de novo. A nossa sorte é que tem as fotos que, assim, tinha... Para, Raíssa, deixa eu começar com a caixinha. Tinha 700 e poucas fotos e nós conseguimos filtrar 300 e pouquinhas. Dessas 300 e poucas, eu vou já fazer um álbum, né? Um álbum de 15 anos e vamos revelar as outras em comum. Vai ser um foto... álbum livro. E as outras fotos comum, porque não dá, né, gente? Fica, além de ficar cansativo a pessoa ver, fica assim... Como é que fala? Ai, eu tenho que filmar. Vai, Vera. Ai, eu vi que fala. Deixa eu te botar aqui na cama, que eu não tô aguentando, não. Fica brincando com seus amiguinhos. Aí, os amiguinhos, bichinhos, eu troquei tudo. Mamãe errou. Mamãe errou. Aí, gente, eu... Aí nós vamos fazer assim, pra guardar de lembrança, né? Vai fazer um álbum pra gente, pequeno, com todas as fotos que a gente achou bonita, detalhes da festa, o bolo, as coisas. Depois eu mostro pra vocês. E um álbum grande, né? Com a família, com ela, né? Só que a gente vai fazer pela internet. E pela internet a gente tem que entregar pronto só pra eles revelarem, né? Esse trabalho de filtrar, de escolher, é todo nosso e tal. Então... Foi difícil, né? Escolher todas as fotos, porque era muita foto, foi uma tarde inteira. E depois pra montar o álbum, também a mesma luta. Na última foto, a internet caiu, deu na página, minha sobrinha perdeu o álbum inteiro. Aí acabou que ela tinha que ir embora, tal, já tava tarde também. Ela ia na casa, lá pra casa do noivo dela, porque ela mora em Porto Velho, né? Então ela tem que estar sempre de um almoço pra ela ir, uma coisa assim. Opa! Aí é muita coisa pra ela também, mas ela vai voltar pra refazer, que ela só vai embora dia 5 de setembro, graças a Deus, ela tá de férias. Eu não sei fazer, gente. Aí aconteceu isso, tá? Aí eu dei uma organizada ontem na casa, aí hoje eu tô organizando de novo, porque todo dia tem que organizar, gente, todo dia é bagunça, fora de lugar, é isso e aquilo, tá? Tenho muita louça pra lavar, tô lavando roupa, tô ajeitando a casa, lavando roupa e rotina, tá? Então é isso, bora lá pra mais um vídeo, quem gostar, ó, não deixa de deixar aquele gostei, se inscrever aqui abaixo, fazer parte da nossa família, tá bom? Esse barulho é uma obrinha que a mãe tá fazendo lá no banheiro dela, então tá dando um barulho de furadeira, tá trocando uma pia lá, umas coisas lá no banheiro dela, aí acaba vindo um som pra cá. Tava mais alto, melhorou já, mas tava furando a cerâmica, tava um barulho horrível, por isso no começo não tava nem falando com vocês. Deve tá finalizando já, tá bom? Então é isso, bora lá. Eu vou dar uma organizada agora lá na sala, tem bastante baguncinha espalhada. Depois eu venho com a limpeza mesmo. Primeiro eu vou arrumar tudo pra depois limpar, tá bom? Pra mim fica mais fácil assim. Thank you.
Amores, já organizei aqui, né? Mas não fica muito tempo, né? Ainda mais esse cobrezinho leite, ele é um lençol, ele é bem fininho. Então, qualquer sentadinha da Raíssa já fica enrugadinho. Ele é bem, né, estruturado, né? Mas é lindo, gente. Aí tá aqui, ó. Já organizei essa parte aqui, né? Das brinquedas, das bagunças, gente. Isso aqui é uma parte que me incomoda muito na casa, mas não tenho muito o que fazer. Ela brinca bastante com isso. Inclusive, ela tinha levado a caixa de brinquedo lá pra sala, eu trouxe já, porque ela juntou, mas aí eu trouxe pra cá. Mas eu tô com muita vontade de comprar um baú, mas eu não sei, porque tem coisas grandes. Aí, no caso, tiraria esse aqui. Essa geladeira eu tô pensando já em tirar, porque ela não brinca, gente. Essa geladeira é da época da Yasmin. Mas a Raíssa não liga muito pra essa geladeira aqui, não. O carrinho ela usa bastante. Eu tava com vontade de centralizar tudo num baú, que a Yasmin, ela tinha um baú. Quando ela era pequena, eu botava todos os brinquedos no baú. Aí, quando o baú já estava cheio demais, já sabia que tinha que dar uma limpa para doar, pra poder ter espaço, né? Porque quando você fica botando em vários lugares, acaba que fica com excesso de brinquedo. Aqui é a mochila de escola, a de trás tem umas coisinhas que ela brinca, é a mochila do ano passado, ela brinca com aquela mochila ali, e a da frente é desse ano da escola. Então, tá assim, as coisas da Yasmin também, ó, só dobrei só a roupa de cama ali, o edredom. Aí depois ela organiza aquele cantinho ali dela ali, né? Aí eu tirei o tapetinho aqui também, que tava aqui um tapetinho de crochê, porque o cachorrinho, ele fez xixi, né? O cachorrinho da minha sobrinha. Passou o final de semana aqui com a gente e ele usa um tapetinho lá, que ela mora em apartamento, mas ela esqueceu de trazer, gente. Aí depois que o noivo dela trouxe, mas já trouxe à noite, então já tinha feito bastante xixi na casa. Gente, fez o meu tapete da cozinha, que tinha acabado de trocar no tapete do banheiro, no tapete aqui do quarto, eu não fez na sala. Porque todo o tapetinho de crochê que ele achava, ele batizava, tanto aqui como na minha mãe. Mas não faz mal não, depois eu vou lavar também todo o tapetinho. Mas ó, deu uma boa varrida aqui. O meu quarto tá organizado, aqui não tem lâmpada, gente, fica um pouquinho escuro, tá? Meu quarto tá finalizado, mas meu esposo tá descansando, mas mesma coisa, né? Forrei a cama e varri o chão. Aí aqui, ó, tá escuro porque nublou um pouquinho, tá com só um raiozinho de sol. O sol tá escondendo hoje, tá? Aparece, fica forte e depois some. Tá assim, ligados pra vocês verem. Aí aqui eu organizei, tá? Organizei as coisinhas todas aqui. Não tirei pó, porque hoje foi mais organização e passar uma vassourinha, porque tô na correria de segunda, né, gente? Organizei a mesa. Tá tudo organizadinho, organizei aqui o sofá. Eu acabei voltando com a manta assim, porque essa manta ela é grossa, né? Porque na verdade essa manta é de cobrir, essa manta não é de sofá. Mas eu tô pesquisando no Shopee pra comprar uma manta mesmo, própria pra sofá. Que elas são fininhas, eu vou poder botar ela ao contrário, porque eu achei maravilhosa, achei linda. Só que por ela ser grossa, ela não fica muito legal não, tá? Mas eu amei. Ó, tudo organizadinho, tapetinho varrido. Graças a Deus, gente. Tô vencendo, né? Vencendo cedo, que é o melhor, né? Porque dia de segunda é bem tenso por aqui. Aí aqui, já dei uma ajeitadinha no banheiro. Aqui passei um paninho com multiuso. Tô sem fruta, gente. Tem que ir, mas hoje é segunda, eu não acho fruta boa. Tem que ir atrás do sacolão. Eu acho que o sacolão daqui é terça ou quarta. Eu vou passar lá pra perguntar. Que chega mercadoria nova. Que aí eu gosto de uva, tangerina, essas coisas que as meninas comem. Então, é umas coisas mais difíceis de chegar. Aqui eu lavei, ó. Toda a loucinha, as panelas até guardei logo, mas tem ali um requeijãozinho que meu esposo acabou de tomar café. Ali é um potinho de feijão, mas ó, tudo lavadinho, só falta guardar agora que tá ali. Passei só um paninho por cima, tá? E varri o chão aqui, ó. Tudo varridinho, tudo ok por aqui, gente. Graças a Deus, já tô cansada já. Aí aqui ainda tem roupa pra lavar, ó. Tá separado, tem uma... Gente, caiu sozinho, vocês viram, né? Ah, não, porque tava ali em cima, começou a tremer, aí caiu. Aí aqui, ó, tem que lavar essas roupas aqui, mais aquela colcha ali. Tá batendo mais aqui, ó. Aí os tapetinhos tá aqui, ó, gente, tudo isso tem que lavar. E roupa, né? Roupa na corda. Já deu uma varridinha aqui, ó. Mas eu preciso lavar porque ventou, né? Mas não vai ser hoje não, talvez eu lave amanhã. Ó, o sol apareceu de novo, ó. Tinha nublado, voltou. E tá assim, gente. Graças a Deus, vamos vencer, né? Tá o cesto ali do banheiro, aí a Raíssa tirou a roupa e botou ali. Mas, tá?
Vamos dizer vazio, né? Graças a Deus, gente. Porque, olha, vou te falar, quando chove, acumula tanta roupa pra me lavar. Em casa é muita roupa. Raíssa suja muita roupa. Então é isso, tá bom? Agora eu vou adiantar aqui o almoço, porque já tem que botar a Raíssa pra escola. Porque, na verdade, já são 10h30. O horário que eu já tenho que correr pra fazer o almoço. Que 11h40 eu já dou o banho nela, dou o almoço, porque ela pega na escola 10h01. E é no outro bairro, então, dá agora de 10h30 a 1h, eu só corro. Oh, Deus, mas tá bom. Faz parte, né, gente? A correria. A gente sente até falta quando não tem, tá bom? Daqui a pouco eu volto com vocês. Então, meus amores, eu vim aqui me despedir de vocês, tá? Já é depois do almoço, já botei a Raíssinha pra escola. Gente, acabou aqui, o sol foi embora, tá um ventinho frio. Tô aqui nas cobertas, ó. Yasmin tá ali, ó. Dá um tchau pras meninas. Tá com roupa de escola ainda, né, Mi? Tô. Tá aqui, gente, ó. Tá muito frio, né, Mi? Tá. Muito frio, gente. Nem sei quantos graus. Quantos graus? Vem aí, quantos graus tá aí? Gente, é sábado, chegou na madrugada 12 graus aqui. Meu Deus. Uma friaca. Botei Raíssa. 23? Uhum. Mas é o vento frio. A sensação deve estar menos. Tá dando 23, mas tá frio por causa do vento. Até que não tá tão frio como 23, não. Mas eu tô sentindo frio. Tô com frio? Não. Não tô com frio? Não. Mas bicha é frienta, gente. Ai, eu tô com muito frio. Aí eu já tô terminando a última leva de roupa da máquina. Até a primeira que eu botei já secou. E já arrumei cozinha. Tô aqui agora descansando um pouquinho, vendo um pouquinho de televisão, tá? Vou finalizar o vídeo aqui com vocês. Não fazer mais nada de interessante. Depois tem que buscar sua Raíssinha, tá? Um super beijo. Quem gostou, gente, não esquece daquele like. De se inscrever aqui abaixo e fazer parte da sua família, tá? Muito obrigada por assistir até aqui. Que Deus abençoe a sua vida grandemente. Um super beijo e tchau!